meus irmãos, graças e paz a todos, estamos aqui para mais uma super dica de leitura e essa obra eu já fiz o review já fazem aí um aproximadamente quase três anos, que né? Eu fiz o review dessa obra, mas foi um review muito muito curto, muito curto e não deu para falar os detalhes da obra na época eu não tinha muita experiência em fazer reviews, estava no começo do canal e eu tenho aqui muitas obras que eu preciso refazer os reviews, muitas obras que eu estarei é, na medida do possível, fazendo review. E essa obra, ela é clássica, né? É a, obra, é a obra clássica sobre o pensamento do apóstolo dos gentios, que é Paulo. A teologia do apóstolo Paulo, do grande, do grande erudito é, no pensamento paulino, na teologia paulina, nas cartas paulinas, Herman Hiderbos. Ele já faleceu. Já fazem aí 16 anos que ele faleceu, porque ele partiu em 2007, mas deixou um legado maravilhoso. Maravilhoso. E juntamente com a Teologia do Apóstolo Paulo, de James Dan, que eu não comprei ainda porque é muito cara, está 150, 155, 160, o preço não baixa. A Teologia do Apóstolo Paulo, de James Dan que é excelente, né? Também junto com com Dan Riederbus, é, essas duas obras, né? A teologia do Apóstolo Paulo, James Dan, e essa aqui do Riederbus, são as melhores que nós temos é, em relação à teologia paulina. Não tem outras obras melhores, tá? Essa é a mais antiga, tá? E aqui essa obra é a segunda edição, tá? A segunda edição. Só mostrando aqui para vocês. É, está aqui, ó. A primeira edição dessa obra em português. Em português. É de 2004, aonde a, a cultura cristã lançou, né? Com 3 mil exemplares. 3 mil exemplares. Depois se esgotou essa obra. E a segunda edição eles lançaram é, nove anos depois, em 2013. Tá? Tá? Portanto aí 10 anos que nós temos em mão aí a segunda edição, tá? Que é revisada e ampliada. Está aqui, ó. Essa é a segunda edição dessa maravilhosa obra. Maravilhoso. Maravilhoso. A obra original, tá? Que foi lançada aí em em holandês, alemão. É de 96, está aqui, ó. De 96, tá? 96. E quem foi Herman Hidevors? Está aqui rapidamente. É uma pequena. Deixa eu. Voltar aqui, porque às vezes fiquem meio... fica um pouco embaçada Pronto. Voltamos aqui. O vizinho aqui está construindo. Então, por isso o barulho aí. Eu pensei que ele tinha, ele tinha parado, né? Mas ele está cortando aqui piso. Por isso o barulho aí. Então, tá aqui, ó. Herman Hiderbus. Ele nasceu em 1909 e faleceu em 2007. Respeitado erudito. Graduou-se pela Escola de Teologia. Das Igrejas Reformadas em Kampen, na Holanda. Ele era holandês. Obteve seu grau de doutor em 1936, pela Universidade Livre de Amsterdã. Após exercer o pastorado por oito anos, foi designado professor de Novo Testamento na escola de sua graduação, onde serviu por mais de 40 anos. E o seu doutorado era voltado para a teologia do Apóstolo Paulo e as suas cartas, né? A vida de Paulo, as cartas de Paulo e a teologia de Paulo. Por isso que essa obra, ela é clássica sobre o pensamento do apóstolo dos gentios, tá? Vamos aqui, ó, para o sumário. Como eu falei, esse é o primeiro vídeo, né? Esse é o primeiro vídeo. Está aqui o sumário. Né? Na primeira parte, ele vai trabalhar as principais linhas na história da interpretação paulina. Ele começa com a introdução, com F.C. Barr, que foi um grande erudito alemão, tá? e a escola de Tübingen, que foi a escola é, liberal, aqui nasce a teologia liberal, aonde começou a questionar a Bíblia, começou a se questionar as cartas de Paulo, porque até então, as cartas de Paulo, as 13, eram inquestionáveis. E a partir dessa escola de Tübingen, Tá? Nasce aqui a teologia liberal, aonde se come começou a questionar as cartas de Paulo, que todas as cartas não eram autênticas, que o Novo Testamento é, não era autêntico, e por aí foi, por aí começou a, a derrocar né? em relação à Bíblia, em relação à palavra de Deus. Então tá aqui FC Bar, o grande erudito, e a escola de Tübingen, é, aí você vai ver depois, ele vai trabalhar a interpretação liberal e seu declínio, caiu bastante. Tá? Hoje você está vendo aí, nós estamos vendo, né? em pleno século XXI, o reavivamento de novo da teologia liberal. E aonde a teologia liberal entra, a igreja morre, mata a igreja. Porque eles não creem na autoridade das escrituras. Tá? A Bíblia não é a palavra de Deus. A Bíblia não foi inspirada. Tá? Então. Se você fala que a Bíblia não é palavra de Deus, que a Bíblia não é inspirada, você vai pregar o que para o povo? Porque a teologia ela conduz a conduta. Então, se não tem teologia, se não tem inspiração, se não tem Deus, se não tem palavra de Deus, a conduta vai para o ralo. Né? Depois ele vai pegar aqui a abordagem da história das religiões, a interpretação escatológica e o desenvolvimento contínuo em relação à teologia paulina, né? E as notas, ele tá aqui no final tem as notas é, que todos os capítulos, né? Ele vai citar obras, autores e no final você vai ter as notas dessa citação. Depois, a segunda parte ele vai trabalhar sobre as estruturas fundamentais, que é a teologia de Paulo, tudo aquilo que Paulo trata. Em suas cartas, né? Aí ele começa aqui, ó, a trabalhar, tá? Eu não vou ler por causa do tempo, mas você pode pausar aí o vídeo, começa a pausar aí, para você ler. Aí a partir da parte 2, ele vai trabalhar agora a teologia paulina. Ele começa a trabalhar aí, ó, a plenitude do tempo e a revelação do mistério. Que plenitude do tempo é esse que Paulo fala, tá? E que revelação do mistério? Que para Paulo, para Paulo, mistério não é algo oculto, não é algo trancado a sete chaves. Mistérios para Paulo, mistério para Paulo era algo que estava oculto para os crentes do Antigo Testamento, para os profetas, que Deus, por meio do seu ministério, do seu apostolado, revelou para ele. Então, mistério é algo que foi revelado, descortinado. Né? Que foi destrancado. Ele vai explicar aqui o Hermann Hiderbos. Depois ele vai falar do mistério de Cristo, escatologia e cristologia. tá? O primogênito dos mortos, o último Adão. Como Paulo trabalha a figura de Adão. Depois ele vai trabalhar em Cristo e com Cristo. Tá? Há várias expressões que Paulo usa, né? Em Cristo e com Cristo. O velho e o novo homem. O velho homem é o um antigo Adão. Tá, que está em pecado, que, está, é, que não é regenerado. O novo homem é justificado, regenerado, salvo e por aí vai. Revelado na carne, carne e espírito em Paulo. Cristo, o Filho de Deus, a imagem de Deus. O primogênito de toda a criação. Cristo, o exaltado e o Kyrios, que é o Senhor. Kyrios, vindouro. E as notas. tá Continuando aqui, a terceira parte... Ele vai trabalhar a vida em pecado, tá? Que é a, a martiologia em Paulo. Como Paulo trabalhou o pecado? A, a doutrina do pecado em suas cartas. Está aqui, ó. A martiologia, tá? Ele vai trabalhar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pontos, né? Ou capítulos. Ele vai trabalhar aqui. E no final você tem as notas de rodapé, tá? Você pode pausar aqui. Você pode pausar aqui para ler com mais detalhes. Ele vai trabalhar a antropologia de Paulo em Romanos 7, tá? Depois vem o um capítulo, vem a parte 4, que é a revelação da justiça de Deus. A justificação em Paulo o que é a justificação em Paulo? Tá? Ele vai trabalhar aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, seis capítulos, né? Ou seis pontos. Ele trabalha aqui sobre a justificação em Paulo. Depois, a quinta parte ele vai trabalhar sobre a reconciliação, o mistério da reconciliação em Paulo. Ele trabalha em quatro pontos ou em quatro capítulos e sempre no final você tem o que? As notas, tá? Você pode pausar aí para você ler. Você lê a, a sexta parte. Ele vai trabalhar sobre a nova vida. A nova vida, nesse caso, a nova vida em Cristo. Você vai ter aí é um, dois, três, quatro, cinco, seis, seis pontos, ou seis capítulos. Paulo tratando aí o que Paulo trata nas suas cartas sobre a nova vida em Cristo. No final, sempre as notas. Deixa eu correr aqui. Sétima parte. Ele vai trabalhar sobre a nova obediência, a nova obediência em Paulo. Que ele trabalha sobre, trabalha sobre o ele faz, ele escreve, fala sobre o amor, casamento, a vida no mundo, relacionamentos sociais, a sujeição às autoridades civis, que é Romanos 13, né? E também na 1 Timóteo, capítulo 2, versículos de 1 a 4, e por aí vai, tá? Trabalha a perfeição, a santificação tá? e por aí vai. Liberdade de consciência, tá? a nova obediência, como o cristão deve viver nesse mundo. Parte 8. Ele vai trabalhar a, a eclesiologia, a doutrina da igreja. Como Paulo trabalha né, essa importante doutrina. Como Paulo sistematiza a eclesiologia, a doutrina... É em relação à igreja, né? aí vem aqui: ó, a igreja como povo de Deus, como a nova comunidade de Deus, como rebanho universal de Deus. Paulo trabalha aqui: ó, eclésia, dois aspectos principais: santos, que Paulo usa, eleitos, amados, chamados, a nova aliança, a eleição, o futuro de Israel e por aí vai. Tá? A igreja nas cartas de Paulo, a eclesiologia. Nona parte, ele vai trabalhar a igreja como corpo de Cristo. tá? ele vai trabalhar Romanos, 1 Coríntios, capítulo 12, Efésios e Colossenses. tá? Maravilhoso. Você pode pausar também e ler aqui. Aqui ele trabalha as metáforas que Paulo usa, né? de corpo e cabeça. Cristo é a cabeça, a igreja é o corpo, com seus vários membros. E sempre no final você vai ter as notas, tá? Depois a parte 10, o batismo e a ceia do Senhor. Como Paulo trabalha a questão do batismo e da ceia do Senhor, tá aqui, ó? Ele vai trabalhar as diferentes definições do batismo, o batismo como meio de salvação, o significado redentor da ceia do Senhor o significado crítico da ceia do Senhor, o autoexame, exame e por aí vai. Tá? Você pode pausar aqui para ler. Pode pausar aqui para ler. Capítulo 11. O melhor décima primeira parte. A edificação da igreja, tá? Como Paulo vê a igreja, a extensão da igreja, o ministério da igreja, os dons dados pelo Espírito para a Igreja, tá? Enfim, tá aqui, ó. Décima primeira parte e a décima segunda parte ele vai trabalhar a escatologia, tá? A escatologia em Paulo, nas cartas de Paulo, a sua teologia em relação à escatologia. Ele trabalha aqui no décimo segundo, décima segunda parte, O Futuro do Senhor. Tá? Está aqui, ó. Ressurreição, vida de Cristo, julgamento, a consumação, o estado eterno, o estado intermediário, tudo isso ele trabalha. Tá? Aí você vai ter o um índice remissivo de assuntos, índice remissivo de autores, e o um índice remissivo das escrituras. Está aqui, ó. Elias, quantas páginas? Total. Vamos ver aqui, ó. Total você vai ter aí quase 700 páginas. 687 páginas, total. 687 páginas. É muita coisa. É muita coisa. E esse índice aqui de assuntos está na página 639. Deixa eu mostrar aqui para vocês. É 639, né? Tá aqui ó, o índice remissivo de assuntos, que é de A a Z. Né? Se você quer não quer ficar procurando os assuntos, você vem aqui no índice remissivo de assuntos, página 639, e você vai pegar aquilo que você quer saber. Por exemplo, letra A. Adão e Cristo. Você vai nas páginas 58 a 60, você vai encontrar o tema Adão e Cristo.

Página 128, 129. Tá? Por aí vai. Antropologia Paulina. Apostasia em Paulo. Você tem a, a, a página. Apóstolos. Asceticismo em Paulo. Tá? Você vai encontrar aqui, ó. Então você vem na página aqui, ó. 334 a 336. Vou mostrar para vocês aqui. 334 a 336, você vai encontrar esse tema, né? Que é tá lá na carta aos Colossenses, a heresia de Colossos. Ele tá aqui, ó. Aqui a página 334, tá? E vamos ver o que ele vai falar aqui, ó. Olha só. Pá, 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 pá. do mundo, tem problema, ainda. A gente vai trabalhar aqui, liberdade, citar os textos, né? Trezentos e trinta e quatro, trezentos e trinta e seis. Ele trabalha a questão do asceticismo. Tá? Deixa eu pegar outra. Vamos lá. Esse é o primeiro vídeo, tá? Mais uma introdução. Deixa eu pegar aqui outra. Outra questão. Ahn... 339 e 340. Paulo trabalha sobre o casamento. Ele trabalha a questão do capítulo 7, 1 Coríntios. Tá? O celibato. Maravilhoso. Então aqui, ó. Letra B, batismo. Letra C, letra D, letra E, são os assuntos que ele trabalha, todos os assuntos que ele trabalha aqui, a teologia paulina. Você vem aqui no índice remissivo e você vai encontrar aquilo que você quer de maneira mais fácil. Você consulta e vai na página indicada, tá certo? Vamos pegar aqui um ponto para nós lermos, né? Sobre a teologia de Paulo. Hum, deixa eu pegar aqui Muita coisa boa, né? Ó, vamos pegar aqui Romano 7 A Antropologia Paulina, né? Romano 7 Na Antropologia Paulina Tá na página 134 Então você vem aqui na página 134 Está aqui, ó é um dos textos mais controversos né, no Novo Testamento. Mas está aqui. Ó. Fala assim. É, por fim, com referência à amplamente discutida diferença de opiniões que até o presente não encontrou uma solução relativamente aceita de modo geral, quanto à discórdia descrita em Romanos 7, versículos 14 a 25. Deve ser entendida. Como tratando da luta contra o pecado que resta na vida cristã, ou como sendo a intenção de Paulo aqui representar a impotência do ego, do eu, fora de Cristo e do poder de seu Espírito. E escolhemos convictamente em outros textos o segundo ponto de vista, tomado por base, tomando por base uma análise detalhada do contexto e do texto de Romanos 7, e desejamos manter essa escolha. Com igual vigor. Então a posição do Herman Hiderbus sobre essa questão é que né, voltando aqui, ó, para ele tá para é, Romanos 7 trabalha a impotência do eu fora de Cristo e do poder de seu Espírito. Então aqui está trabalhando, Paulo trabalha dos versículos 14 a 25 e fala de uma pessoa não regenerada de um não crente. Essa é a posição do Hidalgo. Tem gente que discorda dele, tá? Fala que aqui Paulo está falando de uma pessoa de um crente, do crente. Tá? Então é uma briga muito grande em relação a essa essa discussão, né? Eu mostrei lá quando eu fiz o review da do comentário exegético da carta aos Romanos do Douglas Moore a posição dele, eu mostrei para vocês lá, e os pontos fortes e, e fracos de cada linha, né? Daqueles que concordam que é que ali é um crente e daqueles que concordam que não é um crente, que não é um não que é uma pessoa que não é, ou melhor, uma pessoa não regenerada. Os pontos a favor e os pontos contra. Eu mostrei lá no review. Então para o Herman Heiderbos, esse camarada aqui que tenta cumprir a lei, obedecer os mandamentos do Senhor, dos versículos 14 em diante, é um não regenerado. É a posição dele. Tá. É. Seria inútil e ficaria fora do contexto, do assunto, do qual estamos tratando no momento, revisar, mais uma vez, todos os argumentos a favor e contra. Em parte, devemos voltar ao conteúdo de Romanos 7, do 14 ao 25. Quando tivermos de tratar em mais detalhes nas sessões seguintes, na inadequação da lei e de sua impotência em função da carne, o verdadeiro tema é de Romanos capítulo 7, do 7 a 25. Do 7 ao 25. Devemos ainda nos ocupar aqui com a questão de como a discórdia é entendida dessa forma entre o homem interior e o corpo, o nus, e a carne deve ser compreendida dentro de toda a estrutura da antropologia paulina deve-se discutir particularmente se aquilo que é dito aqui sobre o homem interior ou nus ou eu eu mesmo caso escolha escolha se entender esses termos com relação ao homem antes ou fora de cristo não está em conflito com aquilo que em outras passagens paulo julga como sendo a corrupção total do homem fora de Cristo. Aí ele vai tratar a antropologia paulina dando detalhes em Romanos, 7, tá? em Romanos 7. Maravilhoso. Por exemplo, quem Paulo fala, outrora eu vivia sem lei. Eu, eu, eu. Que eu é esse? Quem é o eu de Romano 7? Aí os eruditos né, tem várias posições. O eu é o próprio Paulo. É um eu retórico. Paulo está falando, usando o eu, tá? Para falar de um todo. O eu é Israel. É a nação de Israel. O eu é Adão. Antes da queda, antes do pecado. Enfim, são várias exposições. Inclusive o Hidalgo, ele fala delas aqui. Dá uma pequena pincelada, né? Sobre essa questão. Depois ele vai tratar aqui, ó, do pecado e a lei, antítese com o judaísmo. Lembrando que Paulo era judeu, tá? Foi fariseu. Paulo conhecia muito bem o judaísmo. Maravilhoso, tá? Deixa eu pegar outra, outro tema aqui rapidamente. Cadê? Ó. Oh. Deixa eu pegar aqui o primeiro. Sobre a plenitude do tempo e a revelação do mistério. Está na página 47, no início, né? Aqui, ó. Página 47. É, é o, o segundo, a segunda parte e o primeiro capítulo, né, praticamente. É a primeira parte tá ele começa falando assim: ó, a partir da história da investigação tornou-se aparente quão facilmente a entrada para a pregação de Paulo é bloqueada ou estreitada quando certas facetas da sua proclamação da salvação são colocadas no centro e absolutizadas à custa. De outras. Pode-se dizer, sem dúvida alguma, que, como resultado da investigação mais recente, apesar de esta não ter se si escapado de todo tipo de unilateralidade e dogmatismo, foi possível chegar a uma concepção mais ampla da pregação de Paulo. A investigação não busca mais o tema básico de sua pregação num determinado aspecto soteriológico. Quer na justificação pela fé ou na vitória sobre a carne por meio do Espírito, mas transcendendo a todos esses pontos de vista, parciais e até ascendendo-os. Todos vai procurar procurá-lo no ponto de partida, escatológico, ou histórico redentor, na proclamação de Paulo. Ele vai continuando aqui. Ó, numa uma introdução né, ao assunto. Tá? Aqui. Ele continua aqui falando ó, e vai citando os textos. Né? Ah, ele cita aqui ó, Gálatas capítulo 4, versículo 4, onde Paulo fala sobre a plenitude do tempo, e em Efésios capítulo 1, versículos 9 e 10, sobre a plenitude dos tempos. Certamente é de grande importância. Aqui, ó, Gatas 44 Vindo, porém, a plenitude do tempo, Deus enviou seu filho. Aí Efésios capítulo 9, capítulo 1, versículos 9 e 10. O mistério da sua vontade, na dispensação da plenitude dos tempos, todas as coisas, tanto nos céus como da terra, como a da terra. Aí continua o texto. Aí ele vai explicar o que significa essa expressão paulina. Plenitude dos tempos, pleno, algo completo, repleto. Com plenitude do tempo não está se falando apenas da maturação de uma determinada questão dentro da grande estrutura da história redentora, mas do cumprimento do tempo no sentido absoluto. O tempo do mundo chegou a uma conclusão com o advento de Cristo, independentemente do quanto esse, esse, esse cumprimento do tempo ainda traz em si um caráter provisório e provisório e perfeito ou perfeito é seguido mais uma vez de um futuro de qualquer modo o pleroma, tá, Do tempo ou dos tempos é tratado aqui como um acontecimento já ocorrido e assim, em princípio, já resolvido. Esse início de um grande tempo de salvação não é afirmado com menos clareza na segunda carta aos coríntios, capítulo 6, capítulo 6, versículo 2, onde o apóstolo aponta o dedo para a sua presença. Eis agora o tempo sobre modo oportuno. Eis agora o dia da salvação. Que é essa plenitude. Aí ele vai explicando, né? Citando outras passagens de Paulo, como segundo segundo coríntios capítulo 5, versículo 17, sobre aquele que está em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas já passaram e esse que tudo se fez novo, tá? Uma nova era, uma nova dimensão espiritual com Cristo Jesus, que o crente vive. Ele vai explicar aqui. E vai citar outros textos, como Romanos, capítulo 16, versículo 25 e 26. Vai citar aqui Colossenses, capítulo 1, versículo 26. Aqui já fala do mistério, né? Ele fala aqui, ó, a qualificação desse acontecimento, dessa plenitude, como a revelação do mistério ou tornar conhecido aquilo que então, que até então era mantido em segredo ou oculto, pela qual o apóstolo demonstra predileção também, predileção também indica esse caráter escatológico da dispensação redentora que teve início em Cristo e a partir de sua proclamação por Paulo. A seguinte leitura pode demonstrar a posição predominante que essa expressão ocupa ao longo de todas as epístolas de Paulo. A expressão mistério. O que Paulo vai falar aqui, ó. A revelação, que é a palavra grega apocalipsis, do mistério, que é a palavra grega mysterion, guardada em silêncio nos tempos eternos, que é a palavra grega ser se e que agora se tornou manifesto. É a palavra grega aqui, ó. paneiro Deixa eu ler devagar aqui, porque senão não vai. Eu também não tô. Já comecei a usar óculos. A visão não tá tão, tão boa, né? aqui, ó, que agora se tornou manifesto, que é a palavra grega panerotentos. Panerotentos, tá em Romanos, capítulo 16, versículo 25 e 26. Depois ele vai citar aqui, ó. Colossenses, capítulo 1, versículo 26 e o capítulo 2, versículo de 2 a 3. O mistério que estiver oculto dos séculos e das gerações, agora todavia se manifestou aos santos. Ele vai falar que esse mistério é Cristo. Cristo em vós esperança da Glória depois ele vai citar Efésios Capítulo 9 Versículo 10 está aqui ó depois Efésios Capítulo 3 Versículos 4 e 5 o mistério da união de judeus e gentios que não estava claro no antigo testamento você tinha a profecia dos profetas ali como Isaías Ezequiel Jeremias tá? Oséias mas não era tão claro esse mistério Aí Paulo fala em Efésios capítulo 3, que o mistério era esse: a união de dois povos. De dois povos, ele quebrou a barreira que separava judeus e gentios, e uniu-os em um só corpo, a saber Cristo, que é a sua igreja. Depois ele vai citar aqui, ó, 1 Coríntios capítulo 2, versículo 7. Tá? Depois ele vai citar Tito, capítulo 1, versículos 2 e 3. E 2 Timóteo capítulo 1, Versículos 9 a 10, sobre essa questão do mistério, né? O mistério revelado. Como eu falei no início, a palavra mistério para Paulo não é algo secreto, algo trancado a sete chaves, mas era algo que estava oculto e foi revelado por meio do seu ministério. Deus o revelou para ele. Inclusive, ele fala isso em Gálatas, capítulo 1, versículos 11 e 12: que o seu evangelho ele não recebeu de homem nenhum ele recebeu diretamente de Cristo por revelação. Aí ele vai explicando que mistério é esse, tá? É maravilhoso se você quer dar aula sobre a teologia paulina, sobre as cartas paulinas, sobre Paulo. Essa obra vai te ajudar porque aqui está uma exposição detalhada da teologia do apóstolo Paulo, tá? Que está contida. Nas suas cartas, tá? Nas suas cartas. Depois ele vai falar aqui, ó. O mistério de Cristo, escatologia e escritologia. O mistério de Cristo, escatologia e cristologia. Nas cartas de Paulo. Ele vai trabalhar, tá? No segundo vídeo, eu estarei mostrando mais detalhes para vocês. Que é o primogênito dos mortos, o último Adão. Né? Cristo não é o segundo Adão, gente. Eu já preguei errado sobre isso, né? Cristo é o segundo Adão. Não, ele não é o segundo Adão. Ele é o último Adão. Hum. Por que ele é o último Adão? Porque não haverá outro. tá? O primeiro Adão fez aquela cagada. Desculpa aqui a expressão. tá? Estragou tudo. E o último Adão, que é Cristo, veio estabelecer a ordem. Né? Veio reestabelecer o domínio que o primeiro Adão perdeu no Éden. tá? Que ele trabalha. E sempre vai citar textos tá? do tema proposto por ele. Vai citar textos e vai explicá-lo. Em Cristo, com Cristo, o velho e o novo homem. Da teologia de Paulo. O que Paulo queria dizer com o velho homem e com o novo homem? Tá? Ele vai citando textos ó, das cartas de Paulo o tempo todo. Revelado na carne, carne e espírito, na teologia paulina, tá carne. Para Paulo, que é a palavra grega sax, é a natureza pecaminosa, tá. E essa natureza milita contra o espírito e o espírito contra a carne, né? Qual você alimentar mais, vai prevalecer, e assim sucessivamente. Então, é uma obra de peso. De fato, é uma obra. É, clássica sobre o pensamento do apóstolo Paulo e se você gostou desse primeiro vídeo deixe aqui o seu like deixe aqui os seus comentários se inscreva no canal se você não é inscrito e acione o sininho para receberem todas as notificações graça e paz mais uma vez muito obrigado a todos até os próximos vídeos querendo Deus